Bandidos tentaram furtar a Feira dos Importados de Itaguatinga, mas o que que aconteceu? Sapeca na tela, meu filho! Eles foram surpreendidos pelos seguranças do local. Quem tá chegando é Jéssica Nascimento. É, esse aí se lascou, né, Jéssica? O tiro saiu pela culatra dessa vez, né, Nicole? Ainda bem, muito bom dia novamente para você, para quem ligou agora no nosso Balanço Geral Manhã. É isso, Nicole, as câmeras de segurança registraram aí a ação. A gente vai perceber que são três criminosos, tá? Isso aconteceu, como você disse, na Feira dos Importados em Taguatinga, que fica ali na área especial número 7. Então, eles estão ali encapuzados, com agasalhos, e um deles, vocês também vão poder observar, que ele está usando um pé de cabra, uma espécie dessa ferramenta que os bandidos usam muito, né, para quebrar ali as fechaduras, os cadeados, na verdade, dessas bancas. Então, por volta de 3 horas da manhã, claro que as bancas estavam fechadas, então eles estavam ali observando qual banca eles iriam arrombar a porta e fazer a limpa, ali levar todos os produtos, até que eles foram surpreendidos por esse segurança que não estava dormindo ali no ponto, pelo contrário, estava de vigilância durante toda a madrugada, durante toda a noite, e conseguiu surpreender e espantar esses bandidos. E Nicole, um detalhe muito importante é que a gente também teve acesso às câmeras de segurança do estacionamento da Feira dos Importados lá em Taguatinga. Então a gente vai colocar as imagens para vocês, porque tem um carro preto ali estacionado. Então, pelo visto, existe um quarto integrante desse grupo, dessa organização criminosa, né? Então, esse homem estava esperando os bandidos, então a gente percebe que os bandidos aparecem correndo ali pela rua, entram no carro e depois fogem. Até o momento eles não foram identificados, isso tudo aconteceu no dia 30, na quarta-feira, como eu disse, de madrugada. Então, segurança registrou um boletim de ocorrência também, os responsáveis pela Feira dos Importados, e a delegacia da cidade está investigando esse caso, mas até o momento os bandidos ainda não foram identificados. Mas que bom, né, Nicole, que o segurança estava ali atento e conseguiu aí evitar mais um crime na Feira dos Importados, porque a gente sabe como os feirantes ralam bastante. Então imagina só eles acordarem de manhã cedinho para trabalhar e encontrarem ali a banca deles revirada, sem nenhum produto. Ainda bem que mais um crime ali na região foi evitado por esse segurança.